Ryan e Chrissy, que moravam nos Estados Unidos, receberam a devastadora notícia de que seu filho nasceria com o crânio aumentado e com hidrocefalia, uma condição em que há um perigoso excesso de líquido no cérebro da criança. Quando Packer veio ao mundo em 9 de setembro de 2008, sua cabeça era quase duas vezes maior do que a de um recém-nascido comum. A incerteza e o medo dominaram os pais, que não sabiam se o seu filho sobreviveria. Packer foi imediatamente internado para um tratamento intensivo. Ryan expressou profunda gratidão com a equipe médica. O hospital era para adulto, não sabia o que fazer. Mas aqui, nosso bebê recebeu o tratamento que precisava, disse ele. 2 semanas após uma cirurgia bem-sucedida que removeu o excesso de líquido do crânio e aliviou a pressão, Packer finalmente foi para casa. 4 semanas depois, começaram os procedimentos fisioterapêuticos. Surpreendentemente, Packer conseguia sentar e segurar a cabeça, e pouco depois começou a andar, pulando completamente a fase de engatinhar. Os médicos o apelidaram de criança corajosa. Hoje, Packer é um menino cheio de vida, com cachos dourados e óculos, e está irreconhecível em comparação com o bebê que os pais levaram para casa após a cirurgia. Ryan e Chrissy, agora repletos de alegria e gratidão, elogiam os médicos que transformaram suas vidas. Obrigado por assistir esse vídeo. Ah, e se inscreva no canal para descobrir muitas outras histórias inspiradoras. E não esqueça de curtir e comentar o que achou dessa jornada incrível. Até a próxima!